Fala galera, estamos hoje estreando o Avança Cash, que é um projeto que lá de trás a gente tinha essa intenção de estar fazendo, tornando real, materializando, trazendo para você o melhor do conteúdo de vendas. Eu sou Rodrigo Curvelo e hoje eu tenho meu convidado, meu amigo aqui, Beto Júnior, que é um especialista, um expert em comportamento humano e entusiasta do marketing. Seja muito bem-vindo, Beto Júnior. Que isso, cara. Fala comigo, meu garoto. Pô, muito prazer. Hoje a gente vai avançar aqui, bom, irmão. Vamos avançar. Vamos embora. Maior prazer estar aqui. Caraca, meu primeiro podcast. Tô nervoso. Olha, normal, né? É o meu também. Então a gente tá junto nesse primeiro podcast. A gente vai do jeito que dá. Exatamente. É, vamos fazer o nosso melhor aqui. E, cara, que é isso aí, cara? Tô vendo aqui seu currículo. Rodrigo Curvelo, criador do projeto Vamos Avançar. Isso aí, bora avançar. Você desse lado, vem com a gente. Expert em vendas, atuando hoje como representante comercial e coordenação de equipe. E mais uma coisa aí que, porra, cara, me impressionou. Você fatura aí mais de 3 milhões todo mês aí na representação... Como é que é? Representação comercial. Exatamente. Que é isso, cara? Exatamente. Eu vou falar pra você desse lado aí. Você que é representante comercial tem sim, tá? Uma forma de você estar faturando tão bem quanto eu. Só que tem-se um caminho a se percorrer, né? Tem-se tem-se uma caminhada árdua aí para se tornar um representante comercial, um vendedor de sucesso. E não foi nada fácil para mim, mas tem-se uns caminhos, uns atalhos que eu já passei e eu tenho certeza que como eu vou, com meus ensinamentos aqui, a galera também vai conseguir chegar nesse objetivo final aí. E é isso, Betão. Rodrigão! Eu tenho percebido aí que você é um cara realmente fora da curva. Você é um vendedor aí que a gente percebe que não tem... Não são todas as pessoas que são assim igual você. Parece que acorda todo dia motivado, ligado no 220. Isso. Cara, o que te motiva aí todo dia pra você acordar com essa disposição? Tá sempre com essa vontade, essa garra pra você vencer? O que me motiva realmente hoje é a quantidade de sonhos que eu ainda tenho a realizar na minha vida, né? Isso aí, desde cedo, sempre tive objetivos assim de coisas grandes e para cada passo que eu dava, para cada coisa que eu almejava conquistar, eu precisava pagar um preço para isso, né? E eu sempre tive preparado para isso. Só que não foi de uma hora para outra, tem que ser realmente na hora que tem que acontecer. Só que as oportunidades, elas toda hora aparecem e você tem que estar pronto e preparado para poder abraçar elas, né? Então, não foi diferente comigo. Eu comecei nessa parte de vendas, né? Que eu acho que hoje é o que realmente movimenta o universo de uma forma geral. Em tudo que eu vejo hoje, né? De negócio, eu vejo algum tipo de venda. Qualquer tipo de... Se você me citar qualquer tipo hoje de segmento, tem alguma coisa envolvida com alguém que vendeu algo ou comprou algo. Então, isso sempre me fascinou desde cedo. E, assim... Aos 17 anos, né? Eu já, 16 para 17 anos, eu já tinha a intenção de fazer algo que mudasse realmente a minha vida, né? Que fosse assim, uma coisa que eu pudesse realmente escalar, né? E cada vez mais ter resultado, avançar, né? Que é o que eu, que é o meu lema hoje, meu bordão é vamos avançar. E eu coloquei assim, cara, coloquei sem intenção nenhuma, coloquei um currículo com 17 anos numa loja de roupa. E lá no Madureira Shopping, né? Galera de Madureira aí, um abraço pra vocês aí. E fui chamado pra uma entrevista. Naquela época eu já tinha, assim, um certo dom pra me comunicar com pessoas. Eu tinha realmente prazer em estar me comunicando com pessoas. Esse foi um diferencial que foi logo visto pelo gerente que me entrevistou na loja na época. E parti aí pra ser um extra Natal, né? Que é... As lojas hoje, né? Geralmente, nessas épocas de Natal, elas contratam vendedores extras Natal, né? Este que é o extra Natal, para poder estar suprindo aquela demanda de venda muito grande. E, cara, foi até uma... Assim, para mim foi até engraçado eu conseguir, né? Na minha primeira oportunidade de estar lidando com venda, me destacar realmente. E ao término do mês eu fui... O gerente da loja queria que eu fizesse parte daquela equipe fixa da loja, né? Por eu ter me destacado como extra Natal e tal, eu fiquei até acima de vendedores que já eram fixo da loja. E, cara, olha só que eu vou falar com você agora que é surpreendente. Naquele exato momento, eu tava na formação do meu caráter ainda, né? Eu não sabia ao certo o que eu queria da minha vida, assim. Eu tinha ideia daquilo que eu queria, mas não era certo. Eu já entendia que, de uma certa forma, aquilo ali era o meu propósito.
Aí eu vou tocar numa situação de seguinte, às vezes o nosso propósito, né, de vida, eu gosto até de falar pra galera, e você que entende um pouco de comportamento humano vai também concordar comigo, às vezes o nosso propósito de vida, a gente passa, tem pessoas que vão passar a vida toda e não vão encontrar o propósito. Até porque não buscam também uma intensidade tal de... E eu, naquele momento ali, eu já sabia que de alguma forma a venda seria um propósito de vida de cada vez mais eu avançar na minha vida naquele determinado... Só que eu já tinha prestado, né, na época um concurso para o Corpo de Fuzileiros Navais, que foi onde, né, eu comecei realmente, assim, de uma forma, a minha carreira profissional. Inclusive, eu quero mandar um abraço agora aqui para toda a turma 399 do Corpo de Fuzileiros Navais. Um abraço, lá de Sumos. Ali foi onde eu... Cara, a experiência de ter sido militar do Corpo de Fuzileiros Navais lá, experiência única que eu vou carregar, assim, pro resto da minha vida, né? Porque eu aprendi muito ali sobre disciplina, foco, né, constância, de você passar cada situação adversa ali e de uma certa forma, criar uma armadura para poder lidar com isso aqui para fora. O militarismo me trouxe muito, muito isso, né, o fuzileiro naval. Mas... aquilo ali, cara, pra mim era uma coisa que eu onde eu quero chegar, né, pra galera entender. Foi muito bacana o momento, eu carreguei muito aprendizado daquilo ali que eu hoje ainda executo nas minhas ações, no meu profissional, no meu pessoal, eu trouxe pra minha vida. Só que aquilo ali me limitava, cara, não é igual a venda, né, a venda ela me fascinava, aquilo ali me limitava. Por quê? Porque eu comecei lá numa determinada patente, e o máximo que eu poderia alcançar era chegar naquilo ali. E eu, como sempre fui muito bom de matemática, raciocínio lógico, né? Faço conta muito rápido, sou muito dinâmico. Eu já me vi assim, cara, eu daqui a 20, 30 anos eu vou estar com esse salário aqui. E eu conseguia me comparar de uma certa forma a pessoas que estavam envolvidas no meu meio, né? E que tinham resultados muito maiores, com muito menos tempo. Falei, cara, isso aqui pode ser até um processo de que eu precise passar, mas não é pra minha vida. Mas... foi fundamental para eu me tornar o Rodrigo Curvelo de hoje, para eu ter o resultado de hoje. Então, o militarismo, o Corpo de Fuzileiros Navais, né? O Corpo de Fuzileiros, o CFN da Marinha do Brasil, foi fundamental para eu ter a disciplina, constância e foco hoje que eu tenho na representação comercial e vendas de uma forma geral. O que te fez entrar aí na representação comercial? Eu fui gerente, né, cara? Gestor de loja aí, do ramo de vestuário durante muitos anos. Então, assim... sempre me destaquei e tal. Só que... o que que acontecia, cara? Não que eu era mal remunerado, né? Porque... eu até ganhava bem... é aquilo que eu gosto de frisar pra galera. Eu ganhava bem diante daquele meio que eu vivia ali. Né? E também do nosso meio, enfim. De uma forma geral. Né? Que eu carreguei durante anos. Então eu achava que eu tava bem ali. Só que... na verdade, eu tava trocando ali... o meu tempo, que hoje, pra mim, é mega precioso, tá? O meu tempo hoje, pra mim, é algo que, cara, que é impagável. Por um salário, assim, fixo no mês, e que eu vejo hoje com a representação comercial e o sucesso que eu tenho em resultado, que, cara, aquilo ali foi... Eu gosto até de dizer, eu gosto de frisar isso até pra equipe que trabalha comigo, tem representantes que até ficam... fala, Rodrigão, é o cara daquela frase... aquilo foi uma prisão sem grade, no sentido tá figurado, galera. Não é prisão, é bacana quem é hoje, trabalha com venda, enfim, de loja. Só que existe, Beto, sim, um caminho diferente a se seguir. E eu encontrei isso na representação comercial. Hoje, eu na verdade, vamos lá, o meu tempo hoje, eu troco pelo que eu produzo e da onde eu quiser. Mas só que não é assim no início, né? A galera tem que entender isso. Tem todo um caminho se percorrer. Você tem que realmente estar disposto a pagar alguns preços para chegar onde eu cheguei, né? E fazer... Eu costumo sempre dizer o seguinte. Tem três coisas que fazem realmente acontecer hoje na minha vida, né? E que fizeram a mudança e o sucesso que eu tanto esperava, que é, né? A frequência que eu faço, né? Com a intensidade aquela de fazer. O meu ambiente hoje... que foi fundamental também para algumas vezes na minha vida e por escolha minha. Eu gosto de deixar bem claro que o teu ambiente realmente, ele vai te trazer alguma frequência, né? Negativa, positiva, enfim. Exatamente. Só que a opção, o livre-arbítrio é te dado para você
escolher se você quer estar dentro daquele ambiente ou não. Uhum. Mas de uma certa forma, cara, ele te conduz a você fazer aquilo que o ambiente está fazendo. Uhum. O meu ambiente e a minha mente, né, cara? Eu treinei, ultimamente eu tenho treinado, né? Principalmente nesses últimos 5 anos, eu tenho treinado muito o meu emocional. Que hoje o meu emocional é fundamental até para eu lidar com as adversidades diárias que eu tenho com algumas situações na representação comercial. E vejo que colegas, né, que são tão bons como eu, não têm esse discernimento ainda de controlar emocionalmente algumas situações e acabam se perdendo e não têm o resultado que eu tenho. Uhum. Então esse foi o foco aí de eu estar indo para a representação comercial. É porque eu percebo assim que você comparado aos outros representantes comerciais aí que eu conheço, cara, você é muito acima. Eu não conheço ninguém assim que tá nesse nível. É como se, sei lá, eu comparar um cara que você é aqui e um cara que eu conheço aí mais ou menos tá aqui, assim, entendeu? Você é 10, o cara é 1, é 2. Cara, nível de resultado. Aí exatamente, desculpa te cortando, foi bacana só perguntar isso. Eu costumo falar muito com a minha equipe, né, cara? O meu resultado, ele tá muito ligado naquilo que eu entrego, tá? Uhum. Então, hoje, se você perguntar a minha maior virtude, a maior qualidade do Rodrigo Curvelo hoje, é saber o que eu tenho que fazer e fazer todo dia. Uhum. Eu faço uma intensidade, uma frequência absurda, tá? E com o controle emocional que eu tenho hoje apurado, nada tira o meu foco. Uhum. Pode vir a diversidade que tiver que eu vou fazer. A galera que me conhece mesmo na íntegra, principalmente a minha equipe que trabalha comigo, né? Que é aquela galera que tá mais junto de mim ali, eles sabem que realmente, assim, o que eu faço com muita frequência e intensidade e quero cada vez mais avançar, porque é isso que hoje eu consigo ter e encontrar na representação comercial, cara. Tem uma frase que diz, é o céu sem limite, irmão. Ah, quanto é que tu ganha, Rodrigão? Quanto é que tu pode chegar? Depende daquilo que eu fizer, daquilo que eu produzir. E depende de onde eu tô também, tá? Porque conforme tu vai mais pegando mais experiência de mercado naquele segmento que você tá, né? O meu hoje é de frigorífico. Eu atuo na parte de frigorífico, que é venda de carne, né? Parte de frango, laticínios de uma forma geral. Cada vez mais você tá conhecendo o mercado, tá se apresentando também ao mercado. E as oportunidades, elas vão bater na tua porta. Toda hora tem oportunidade que me aporta, graças a Deus. Uhum. Pelo aquilo que eu produzo, pelo aquilo que eu faço, pelo caráter também, tá? Pela confiança que a galera também... É bom a galera até entender, cara, o que, que é um representante comercial, né? É o elo, cara, entre uma indústria ou um distribuidor, uhum. Tá? Tu tá no meio. Tem uma indústria ou distribuidor de algum produto ou algum serviço. Você é o meio, você é meiuca, você é o elo que faz a ligação da indústria com o cliente final. E a indústria ou o distribuidor, enfim, quem você está representando, ele te dá uma comissão, uhum, pelo aquele serviço que você presta. Cara, e você teve um ponto de partida, tipo assim, o Rodrigo que você é hoje, esse cara motivado, você acredita que teve um ponto de partida, por exemplo, um ambiente que você se envolveu que fez com que você desse essa largada, começasse a ter essa motivação, essa disciplina para sempre querer vencer, conquistar o seu objetivo? Teve alguma coisa assim, a sua família, a sua filha, algo que te motivou, por exemplo, a ser esse cara fora da curva, chegar a ter o resultado que você teve? Ou, cara, sei lá, você acredita que foi o ambiente assim que você se envolveu? Porque a gente sabe que o ambiente, ele influencia muito, né, gente? Pra mim, eu vou te falar hoje, o ambiente é 99% daquilo da onde você pode chegar. Uhum. Se você... Cara, eu por isso que eu falo, eu vim pra internet, cara, pra poder realmente passar um pouco da minha experiência vivida pra galera. Eu nem ligava pra internet, eu fui um cara que nunca tive rede social, sempre era excluso, achava que era uma invasão de privacidade e tal, e hoje eu vejo que não, tá? É diferente. E se eu tenho algo que eu posso mostrar pra galera, algum caminho diferente, tá? Que eles podem também avançar e conquistar algo que eles acham que é impossível, não é, Beto, vou te, uhum, falar. Não é. Então, cara, tu me fez essa pergunta, eu voltei o tempo agora. Olha que doideira, né? Veio um insight aqui muito bacana. Eu venho de família, meu pai militar, né? Uhum. Minha mãe dona de casa, que não está mais aqui, que Deus a tem e tal, enfim. E de uma escassez, assim, não vou dizer escassez plena, não, porque a gente tinha e tal, né? A gente tinha as coisas em casa, enfim. Mas era uma vida regrada, era uma vida que eu vou te dar um exemplo, cara. Vou fazer até uma analogia agora que tá engraçada. McDonald's pra mim é um salão de festa, né? No meu aniversário. Sim. Meu aniversário era, vamos comemorar no McDonald's. Entendeu? Assim, tá entendendo a analogia? Era uma situação bem, assim,
regrada, que a gente não conseguia fazer uma viagem, que a gente não conseguia... Eu não conseguia estudar num colégio bom. Não por culpa do meu pai, cara. Meu pai é um cara fantástico. Pô, meu pai hoje é o meu herói, meu exemplo e tal. Mas o meio dele, né, cara? O meio dele absorveu ele de alguma forma que ele não conseguiu enxergar nada que fora que fizesse ele ter um resultado melhor do que o militarismo lá. Então ele cumpriu a etapa dele de militar, enfim. Só que eu desde cedo, cara, eu já tinha uma visão diferente, porque eu sempre fui, cara, um cara ambicioso, assim, de querer ter as coisas, de poder, né? Sei. De avançar realmente, de dar uma condição melhor pra minha família. Só que por diversas vezes, o meu ambiente, o meu meio, não que propositalmente, cara, o teu meio, às vezes, a galera tem que entender o seguinte, às vezes você tá no meio com amigos seus que estão até numa intenção boa, os caras gostam realmente de você. Uhum. Só que eles estão numa frequência diferente. Que é isso, cara? Intenção é diferente de frequência, a galera tem que entender isso. Os caras têm a intenção de te ajudar, de ficar bem, de te dar algum conselho, uhum, mas eles estão na frequência 100, tu tá na 500 já, meu irmão. Uhum. Então, eu de uma certa forma, eu fui induzido assim, mesmo quando eu estivesse numa frequência diferente, aquele meio ainda me induzia pra fazer algumas coisas que não eram bacanas. Quando eu me livrei realmente disso, cara, eu comecei a avançar, né? E aquilo que eu te falei, eu migrei de uma prisão sem grade, né? Figuramente falando. Que era uma gestão de loja de roupa que eu trabalhava, pô, cara, te dar um exemplo. Tinha dia que eu trabalhava 12, 13 horas no dia, irmão. E quando eu fazia conta, porque eu sou bom de conta, eu olhava lá e falava assim, pô, irmão, se eu ganho X por mês, eu tô dividindo aqui, cara, meu dia sai isso. Eu não posso, não vou passar nunca disso aqui, aquilo ali, cara, me limitava de uma certa forma. Uhum. E, cara, quem trabalha com vendas hoje, eu sigo muito esses caras aí que, porra, tem sucesso absurdo. Quem trabalha com venda hoje sabe que realmente o que eu tô falando é... O ganho é ilimitado, irmão. Depende da tua intensidade, da tua busca, de você estar se conectando cada vez mais a pessoas que estão acima. Eu procuro muito isso hoje na minha vida. Cara, assim, ó, se eu tô nesse nível aqui... Beto, eu vou te falar, realmente... Beleza, tu falou... Pô, Rodrigão, fora da curva e tal, a galera que trabalha comigo sabe que realmente... Ah, da onde eu tô ali? Mas tem galera que tá aqui, irmão. Uhum. Mano... Tem caras que estão ainda acima de sim, você. Sim, mano, sim, sim. Você conhece. Sim, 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 conheço. Que estão aqui, mas eles estão já num segmento, num nicho diferente. Eles Sim. Já estão vendendo pra quem eu trabalho. Sim. Entendeu? Os caras estão vendendo pra quem eu represento. Olha que doideira, os caras vendem pra quem eu represento. Uhum. Só que o que acontece? Cara, tem muita coisa voltada pro propósito, irmão. Eu tipo assim, cara, eu tenho tido, né? Eu não tenho como não falar sobre isso, tá? Eu tenho tido experiências com Deus maravilhosas. Experiências que, tipo assim... Só quem conhece e entende um pouco de Deus vai entender o que eu vou falar aqui. A todo momento Deus sussurra algo no meu ouvido. Vem sussurrando, tá? De uns anos pra cá. E eu venho tomando rumo, venho ouvindo realmente. Coloco Deus em primeiro lugar na minha vida. Propósitos de Deus estão sempre alinhados com os meus. Estão sempre alinhados, não adianta. Isso aí também me dificultou um pouco pra mim poder ter o sucesso assim que eu almejava lá atrás. Porque Deus na minha vida era quinto plano. Tá? Deus era assim, eu acreditava nele, eu sempre acreditei em Deus, mas eu não abria meu coração para pro dele adentrar, né? Para criar intimidade realmente com o Espírito Santo. Então, a partir do momento que eu fiz isso, irmão, e eu não tô aqui para falar para a galera que eu sou perfeito, não sou não, sou humano, continuo falhando. Falhei várias vezes na minha vida, intencionalmente, sabendo que eu ia falhar, sabendo que eu ia prejudicar alguém, não sou perfeito. Só que hoje, eu posso garantir, tá? Deus foi uma transformação na minha vida. Cada vez mais Ele me molda e eu quero realmente conhecer um pouco mais de Deus. E isso foi um pilar, né? Que foi fundamental pra eu hoje ter o sucesso que eu tenho. É. Cara, os pilares da vida são... A gente vai falar sobre isso também, tá? Eu não vou esticar muito mais nessa resposta, mas a gente vai falar sobre os pilares da vida porque... Beto, que acontece? Não adianta você ser um expert em algo, né? Porque para você ter o sucesso realmente pleno, você precisa estar com pilares da sua vida pessoal, profissional, espiritual e familiar totalmente equilibrados. Senão eu vou te falar, não vai. Pode acreditar que eu sou a prova viva disso. Saúde também, né? Sim, exatamente. É aquela exatamente. Roda da vida, né? Sim, sim. Tem vários pilares ali. Sim. É o pilar... Cara, pilar espiritual conectado a Deus. Eu, assim, a base hoje, né?
Meu pilar espiritual, que eu me conecto a Deus. Todos os dias eu me conecto a Deus de alguma forma. Meu pilar da saúde, como você citou agora. Tanto física como mental. Falo pra você desse lado aí, ó. Não adianta você treinar o teu corpo se a tua mente está abalada. Pega essa visão. A tua mente hoje, você tem que treinar muito mais do que o teu corpo. Tem que estar os dois alinhados? Tem. Mas a tua mente tem que estar altamente focada. O que que acontece? O espiritual da saúde, né? Como eu falei agora, espiritual, saúde, o familiar. Cara, a família pra mim tem que ser igual uma orquestra. Os meus filhos hoje e a minha esposa, a gente tá alinhado no mesmo propósito. Uhum. É até engraçado que a gente, quando terminou esse ano, a gente foi lá e eu chamei eles, né? Hoje tenho feito muito isso, cara. Eu chamei eles assim e falei, ó, cara, eu quero que você escreva aí. Falei pro meu filho, escreve 5 prioridades na tua vida. Escreve 5 prioridades na tua vida. Chamei minha esposa. 5 prioridades na tua vida que eu vou escrever as minhas 5 aqui, sem ninguém ver. Daqui a pouco a gente vai debater sobre elas. Impressionante. Impressionante. Praticamente 100% do que eles queriam, eu também queria. A gente tá. Isso mostra o quê? Que a família tá completamente alinhada. Uhum. Entendeu? Isso é fundamental também pra você, o quê? Por que eu tô falando sobre isso, cara? Você precisa pra produzir, pra realmente qualquer coisa que você faça na vida. Eu que eu faço hoje, representação comercial, tendo um montão de clientes todo dia. Pra eu poder estar em paz, né? Pra fazer o melhor do meu trabalho, pra eu produzir da melhor forma, eu tenho que estar realmente bem. Uhum. Em todos os pilares, senão uma hora vai dar ruim. Eu não vou querer atender cliente, não vou querer nada e tal. Com certeza. Entendeu? Então você acha que o que te deu essa vibração pra você alcançar o seu sucesso hoje em dia foi Deus. Deus e esses pilares. Cara, Deus pra mim hoje tá não adianta. Podem, quem galera que quiser me indagar qualquer coisa, eu tenho pessoas hoje que eu, tipo assim, admiro como profissionais. Os caras realmente estão fora da curva, tá? Ganhando horrores aí. São bem sucedidos. Só que falta algo na vida deles. Isso aí é notório. Eu noto, tá? Que os pilares estão completamente desequilibrados. Cara, e quando a gente fala de Deus, eu percebo muito que a Bíblia, ela entrega ali todo o segredo da vida, né, cara? É o manual. Sim. Se você parar pra pensar, eu não entendo muito de Bíblia. Mas tem alguma coisa relacionada a esses 5 pilares lá dentro? Cara, eu vou te... pra pensar. Então, olha só. Aqui é sinceridade 100%. Uhum. Eu comecei a estudar um pouco sobre isso tem pouco tempo, né? É. Olha só que engraçado, cara. Deus é tão perfeito que ele deixou através do livro sagrado que é a Bíblia, né? Ensinamentos eternos, pra eternidade. Uhum. E a gente nem sequer... Eu, né? Vou falar da galera não, pra eu não generalizar. Eu nem sequer... Aquilo ali pra mim era fazer assim, ó. Nem quero ler, irmão. Uhum. Só que se eu lesse aquilo ali desde o início... Muitas provações e aflições eu não passaria. Uhum. E tem aquela questão do conhecimento e a prática, né? Porque a gente lê uma coisa, a gente acha que já sabe. Sim. Só que não. E não. A sabedoria vem da prática, né? Da gente estar colocando ali aquele ensinamento todos os dias e aprendendo com as experiências de vida baseado naquilo que a gente leu. Sim. Que aquilo está aprendendo. Então isso é muito importante, né? Porque a maioria das pessoas, você percebe que ela só lê, ela não pratica, ela vai viver. E aquilo ali não vale de nada. Não, né? Vale de nada. E tu tocou no assunto agora que eu falo. Eu falo, isso aí é tópico de reunião minha, né? Com a minha equipe. Sim, pô. Porque eu lido hoje com muitos representantes, muitos vendedores e tal. Eu tô sempre lidando com diretores de empresa grande. E alguns, né, cara, eles vêm dizer pra mim que eles fizeram curso tal, que eles leram livro tal, que eles são técnica de vendas. Cara, olha só, conhecimento é mega importante. Tudo que a maioria fez lá, eu também, de uma certa forma, tive intimidade e também aprendi, tá? Uhum. Só que nada me trouxe mais conhecimento do que a prática vivida. Uhum. A prática vivida, a técnica é bacana, só que na prática, muita técnica fica no chão. Exatamente. Porque tudo muda, pô. E hoje no mundo, a venda é o seguinte, cara, cada cliente é um resultado diferente, uma pessoa diferente, uma conexão diferente. Então não adianta você ser pragmático lá em... Não, eu preciso... Primeiro tópico é esse, segundo é esse. Porque vai vir um cara que vai pular os tópicos, meu irmão. Vai pular os tópicos e você vai se enrolar. Então você tem que trazer aquele conhecimento lá que você absorveu diante curso, livro e tal, pra dentro de você. Exatamente. E eu falo pra galera, cara. Olha só, Rodrigão. Qual é hoje o teu maior produto? O que que tu mais vende? É Rodrigo Curvelo, eu me vendo, relacionamento, irmão. Porque, cara, o meu mercado é concorrido ao extremo.
Então eu preciso ter um diferencial, não de produto. Produto é bacana, sim. A empresa é, também fazendo a parte dela na entrega, em tudo, né? Para fazer a engrenagem funcionar, é importante sim. Mas o diferencial hoje sou eu. Cara, no começo tinha cliente meu que falava assim, Rodrigo, porra, eu pensava que tu era um robô, irmão. Não é possível que tu responda tão rápido assim. Eu falo, não sou não, pô. Eu vou fazer o seguinte agora contigo. Quando tu mandar, eu vou falar, hup! Pra tu ver que sou eu. Aí na outra eu vou falar, puhu! Eu falo, gracinha, sabe qual é? E quanto mais tá rindo, quanto mais eu faço isso... Cara, olha só que doideira, irmão. Quanto mais eu faço isso com o cliente, deixo mais ele à vontade. Mais ele eu se conecta. Caralho, irmão, conexão. Mais ele se conecta a mim. Tá entendendo? E, cara, outra coisa que é surreal em mim e que eu tento passar pra minha equipe constantemente. Vou te fazer uma pergunta, vamos lá. Vamos supor que você trabalha comigo na minha equipe. Você tem... Você gosta de se comunicar com pessoas? Você é aquela pessoa que, vamos supor, tu vai na rua, tu fica olhando alguém assim pra poder falar? Não. Eu tenho, sabe o quê, mano? Além de eu gostar, eu tenho necessidade. Eu tenho a necessidade de me comunicar. Com pessoas desconhecidas, assim, sim, do pô, nada? Sim, você tá lá na fila do mercado, aí você... Fila, pô, como é que pô, tá o fila tempo, do mercado? Pô, as caixas aqui do mercado aqui de São Pedro, tadinha delas. Você encontra o coroa tá lá, doido, pô, todas, se tá elas estiverem vendo, tô, manda um abraço pra elas aí, ó. Vocês são fantásticas. Dois minutinhos de bate-papo com vocês, pô, é nostalgia extrema pra mim. Cara, eu tenho necessidade de comunicação. Uhum. Eu sempre tive. É, por isso que agora, pô, você foi, foi... Assim, cara, você foi um achado pra esse primeiro podcast. Por quê? Tem um cara que é entusiasta do marketing, que é uma parada que eu tô me envolvendo bastante, e tá estudando sobre comportamento humano. Cara, é fantástico. É maneiro você saber... Assim, você numa... Pelo teu estudo, você, quando você conversa com uma pessoa, eu rápido hoje eu traço o perfil dela, cara. Uhum. Em poucas palavras assim, gestos, em né, movimentos corporais, eu... Rapaz, esse cara aqui é mais lento. Rapaz, esse cara aqui é mais... É o julgamento que a gente faz. E indiretamente a nossa mente tá sempre julgando. Tá sempre julgando. É automático, cara. Mas, Beto, eu tenho, irmão, necessidade de comunicação. E isso é um diferencial para vendedor de sucesso, tá? Você pode ler sobre isso. Que o vendedor de sucesso, ele tem que ter também essa... Tem, cara, necessidade é extrema, sim, não. Mas ele tem que gostar de se comunicar com pessoas. Senão, vou te falar, não vem para venda. Não vem, porque aqui é comunicação toda hora com pessoas. Tu vai estar entendendo um pouco de quem tá do outro lado. Quanto mais você se conecta, entende, Betão, mais sucesso você tem na venda. Cara, agora eu divido a capacidade que uma pessoa tem de fazer alguma coisa, a habilidade dela em si, em três coisas, né, que eu falo. Que é a... É até sobre isso que a gente está falando. Que é o conhecimento, a inteligência e a sabedoria. O conhecimento é aquilo que a gente absorve de dados, né? Aquilo que a gente... Por exemplo, a gente sabe que a capital do Rio de Janeiro é Rio de Janeiro. Um exemplo de um carro, por exemplo. A gente sabe que quando a gente vai dirigir um carro, a gente aperta o acelerador, tem que apertar o acelerador para ele andar. Tem que apertar o freio para ele frear. A marcha você passa da primeira para a segunda, para a terceira. Isso é um conhecimento. Sim. É o que a gente absorve. E até essa parada que eu sei sobre vendas e tal, sobre o comportamento humano. Só que tem inteligência também. Não é só conhecimento que vai distinguir a sua habilidade. Tem inteligência, que é a capacidade de você usar esses dados, essas informações do conhecimento que você tem e aplicar em diferentes situações. Situações inesperadas, às vezes. E tem a sabedoria. A sabedoria é a capacidade de você até saber fazer aquilo que você sabe, né? Tem aquele processo de automação, né? Você às vezes pega, faz uma coisa sem pensar naquilo que você está fazendo, é igual dirigir o carro também. Às vezes você está dirigindo, você... No início você ainda pensa. Tem a questão da sabedoria também, que é a inteligência emocional, que é você não ficar se estressando por coisas bobas. No início, quando você vai dirigir um carro ali, se você perceber, você fica nervoso. Por mais que você saiba aquilo que você está fazendo, você fica nervoso. E depois também, parece que é automático, né? Depois parece que é automático, você fica normal. Sim. E tem também aquela capacidade de você saber lidar com as consequências de cada ação que você está tomando. É sabedoria. Sim. Então, envolve três coisas. Conhecimento, inteligência e sabedoria. Aí envolve, quando a gente volta nessa parada da Bíblia, né? Que muita gente tem um conhecimento, mas não tem a sabedoria. Não. É muito diferente. Você é um cara que eu percebo que você tem muita sabedoria e muita inteligência. Mas você adquiriu, às vezes, um conhecimento sobre vendas que eu não sei como. Ali no dia a dia você foi adquirindo aquilo, ele foi se tornando um processo automático e você faz com excelência. Faz de um jeito assim que... Esse, rapaz, não... e se eu te falar que 90% hoje do meu conhecimento, né?
Vamos colocar tudo, tá? Do conhecimento, da sabedoria e da inteligência. Uhum. Foi mediante a prática vivida? Uhum. Tu acredita? Sabe por quê, cara? Eu sempre fui um cara altamente competitivo, né? Uhum. Eu vou te falar, cara, me desculpa quem pra mim fala assim, ó. Não, meu filho, faz só pra competir. Cara, tá criando filho derrotado. É. Os meus filhos, eles têm, inclusive um tá aqui no... por detrás de bastidores, dá essa moral pro pai aqui, ó. Enche a água do pai, enche do Betão também. Aí, ó, pega aí, pega aí. Cara, eu crio meus filhos, né? Hoje eu tenho um filho que vai fazer 20 anos já. Valeu, mano. Ele já é representante comercial também, tá? É. Ele já tá nesse nicho porque realmente ele entendeu que tem sucesso ali, tem coisa boa. Aliás, minha família toda tá no... Meu cunhado também é representante. Trouxe uma galera comigo. Agora até meu sogro vai virar representante. Seria tudo por influência sua. Exatamente. Eles vêem seu resultado. Porque, na verdade, veio o resultado, né, cara? A gente se torna um espelho, né? Positivo, entendeu? Uhum. E meu sogro é um cara militar, de marinha, né? Aposentado e tal. Ele veio passar uns dias comigo agora no final de ano. Ele viu meu resultado lá, viu como faz. Ele é um cara também mega inteligente, focado. Agora, será que eles pensam assim, cara, será que é fácil? Cara... Porque as pessoas, quando tá por trás, assim, elas percebem só o fruto, não percebe... O que... A entrega, né? O que tem que... O raiz. Isso, a raiz, né? Cara, eles veem a intensidade que eu faço. Na verdade, eles têm a vontade, né, de fazer também, de estar junto, de estar próximo, de estar crescendo junto. Porque o resultado que eles veem realmente é fora da curva, é absurdo, né? É. Os meus números hoje. E o que me rentabiliza isso. Realmente é fora da curva, é fora da normalidade. É fora daquilo que o teu meio acha que é normal, tá? Uhum. Porque tu tem que ir trocando de meios, cara. Tu Sim. tem que subir no teu nível. Tudo é possível, dá pra alcançar tudo na venda. Tudo. Na venda, a venda é fenomenal. A venda pra você avançar realmente é doideira. É engraçado que, Valeu, quando, filhão, a gente, obrigado. Engraçado que quando a gente fala de comportamento humano, né? As pessoas, elas tendem a evoluir mais... Em relação a essa questão do ambiente, as pessoas tendem a evoluir mais pela vergonha de estar num ambiente com pessoas que estão acima delas, entendeu? Você aqui, você ganha, vamos supor, você ganha R$1.000 por mês. Você começa a andar num ambiente com pessoas que ganham 5.000, 10.000. Você se sente envergonhado, você tem uma motivação maior para você querer buscar um resultado maior, para você se equilibrar ali na frequência por vergonha. Sim. Porque você às vezes quer ter um celular igual Ed, você quer ter uma vida igual Ed, você quer ir no restaurante agora, igual Ed, agora, se você pode... deixar essa vergonha ser maior do que tua vontade de crescer, tu vai continuar ganhando 1.000. Exatamente. Meu irmão, tem que driblar isso aí. Tu tem que se conectar quem tá naqueles 5.000, 10.000 ali. Isso. Não, é o que eu tô falando. A pessoa que se conectar com essa galera, ela vai ter uma predisposição muito, um estímulo muito maior a querer buscar Sim. do que se ela tá lá em casa, ela tem um desejo de ter uma liberdade financeira. É o que eu falo com a minha equipe, seguinte, olha só. Cara, a regra do 80-20, né? Eu gosto de citar essa regra aí. A cada 80-20? É, mano. É tipo assim, vou te dar um exemplo. A cada 80, vamos supor, 80 pessoas que eu coloco pra trabalhar, né? Pra treinar e moldar e tornar um representante. Perdão. 20 apenas ficam. Uhum. Desses 20 aí, vamos colocar, a gente tá colocando, né? 80, 20, na verdade, vamos lá, a cada 100, a gente tira 20, 80 sai logo de imediato, no primeiro, segundo, terceiro mês, porque não é fácil realmente, tá? Na verdade, assim, as pessoas são muito imediatistas, né, Roberto? Elas querem resultado pra ontem, né? Rodrigo Curveiro tem uma caminhada, né, meu amigo? Entendeu? Quanto espinho, quanto buraco eu tive que atravessar. É aquela frase assim, uma árvore de raízes amargas, frutos doces. Árvore de raízes doces, frutos amargos. Isso aí, exatamente. E o que que acontece? A galera quando... Porque vamos supor, é muito legal você... Caraca, pô, o Rodrigão hoje fatura. Eu hoje nas minhas representações aí que eu faço, cara, quem é representante e estiver vendo esse podcast aí, vai entender o que eu tô falando. Eu não, não vou falar de equipe, não. O meu número hoje pessoal e individual, eu vendo mais de 3 milhões, tá? Uhum. Eu faturo mais de 3 milhões no mês. Com as representações que eu faço, individualmente atendendo cliente. E tem a minha equipe que eu vou falar hoje assim, cara, quem fica realmente, muda a vida, tá? Tem um representante que eu trouxe de uma empresa, a gente não vai citar nome aqui. É um cara que eu há 6 meses atrás eu falei pra ele, pô, cara, tu tá
rentabilizando isso, tu já tem tanto tempo nessa empresa, e eu tô vendo que você realmente tem um potencial bacana para avançar. Tá disposto, cara, a tipo assim, iniciar um trabalho comigo, romper esse medo que eu sei que tá amargurando você, que estravando, e poder, de repente, daqui a 6 meses, tá ganhando 2 vezes que você tá ganhando, no mínimo, trocando o seu tempo aí, porque ele tinha que cumprir rota, a empresa, né? Quando tu é vinculado à carteira assinada... Outra coisa, quando é vinculado à carteira assinada... Cara, carteira assinada, eu tenho hoje... Não tô aqui pra generalizar, mais uma vez... Quem tá trabalhando de carteira assinada, pô, graças a Deus, beleza, enfim... Mas pra quem tem sonho grande... Te limita, entendeu? Uhum. Tem que... Eu tenho pavor de carteira assinada, CLT, meu Deus do céu, eu quero não... Nunca mais na minha vida... Rodrigão, o que, que é vendas pra você, cara? Tudo. Tudo? Tudo, minha vida... Venda é minha vida. Eu respiro isso. A gente tá vendendo o tempo todo. Cara, eu respiro isso, cara. Eu respiro me conectar com pessoas, eu respiro vender. Não, todo momento, pô. Eu já tô pensando aqui o que eu vou te vender, pô. Alguma coisa eu vou tentar te vender, até o final. Doideira, né? Só que de uma certa forma, imperceptivelmente, você nem tá percebendo isso. Eu tô te analisando, tá? Uhum. E a cada fala que eu tô, né, trazendo aqui e tal, a gente tá de alguma forma se conectando. Quanto mais intimidade a gente criar... né? Conexão. Exatamente. A gente se apresentar um pro outro e tal, ficar... E tem toda a técnica pra fazer isso. Cara, isso aí eu ensino muito a minha galera. Tem toda a técnica pra você se comunicar. E cada cliente é um cliente diferente. Cada cliente é um perfil diferente. Entendeu? É, cara, vendas é mágico, irmão. Pô, vendas é mágico. Vendas é tudo pra mim. Uhum. E a gente tá o tempo todo se vendendo, né? Se a gente parar, cara, pra tudo, pensar... Cara. A gente vai fazer uma amizade. Sim, pô. A amizade faz parte de uma venda também, porque as pessoas associam muito a venda como você chegar e... Ah, vou vender esse copo aqui, eu tenho que falar os benefícios dele. Só que não. A venda parte do princípio. Da conexão, da credibilidade, de você achar uma necessidade na pessoa, né? É, e depois, que eu acho que é o menos principal de tudo, é você convencer a pessoa de maneira lógica de que aquilo ali é importante para ela, né? Falando dos benefícios do produto, o que aquilo pode agregar na vida dela. Mas eu acho que o ponto principal, que é o que você está falando aí, é essa parte da comunicação, que é o relacionamento que você faz com os clientes. Sim, né? sim. Cara, é fantástico, fantástico. É, meus clientes hoje, cara, assim, a grande maioria dos meus clientes, né? Uhum. Eu atendo, cara, eu atendo muita gente todo dia, Beto. Uhum. É, realmente. Eu tenho prazer nisso, né, cara? Olha que doideira. Eu tá me conectando. Cada pessoa de um jeito. Cada pessoa. Eu costumo dizer que vendas você tem que ser um camaleão, né? Uhum. Um camaleão, mas um camaleão que tenha credibilidade e confiança. Tu não pode nunca quebrar confiança com o teu cliente. O meu diferencial hoje é: independente de como você vai reagir àquilo que eu vou te falar a verdade. Uhum. Cara, eu já ganhei amigos que hoje frequentam a minha casa, que a gente viaja junto. Diante de algo que eu fui lá e falei que eu sei que feriu ele, tá? Uhum. Vou dar um exemplo. De alguma coisa que ele estava errado no momento, não era eu, e ele queria me cobrar de algo que ele errou. E eu mostrei para ele, claro, que de uma forma profissional. Cara, tu deu mole nisso. Uhum. Eu te orientei e você não conferiu, você não fez isso. Ah, mas eu vou deixar de comprar com você. Beleza. Você vai perder também, que eu sou um profissional extremamente qualificado para te atender da melhor forma, você sabe disso. Uhum. E eu explicitei isso para ele, falei, cara, e depois o cara até me pediu desculpa. Uhum. Claro que vai ter um ou outro que vai levar até o final, vai achar que tá certo, beleza, não tem problema. Só que eu não vou mudar meu caráter, eu vou dizer a verdade, dou a ele se doer, para ele poder o seguinte, se colocar numa balança e falar, cara, esse cara, porra, falou a verdade na situação que ele podia ter me mentido. Ele é de confiança. Ele é um cara que eu vou dar atenção diferenciada. Cara, confiança é tudo na vida, cara. É. Quando se quer... Confiança é uma coisa que demora muito pra... Principalmente nesse ramo de venda, tá? Demora muito você conquistar com o cliente. Mas quando você conquista, você tem... Já, meu irmão, o cliente te abraça. Uhum. Entendeu? E quanto mais eu vou me conectando, mais ele vai me dando oportunidade. Daqui a pouco, eu tô exclusivo. É o que acontece comigo hoje, entendeu? Então, tem cliente, cara, que me compra independente do preço que eu tenho. Que ele confia em mim. E porque também a rapidez que eu atendo, né? Eu sou dinâmico e tal. Eu sou o famoso que a cliente fala, né? Cara, tu é um robô, tu é tudo automatizado. Não sou, não. Ligado 220. Sou eu, ligado 220. Sou eu mesmo, entendeu? Sei. Mas a confiança, cara, vou te falar, é a qualidade que os clientes falam comigo mesmo. Pô, irmão, tu é
fora da curva. O feedback dos seus clientes é sobre isso, mas sim, sobre sim, a confiança. Sim, cara. E de rapidez. E vou te falar, eu tenho, assim, muitos clientes hoje que eu tenho prazer de atender. A maioria eu tenho prazer de atender realmente mesmo, né, cara? Uhum. 99%. Porque eu me conectei de uma tal forma com eles, que tem vezes que, cara, eu quero apenas falar algo com eles, que eu já mando mensagem e falo, cara, não tô querendo te vender nada hoje, eu só quero vir aqui só pra te dar um alô e tal, como é que você tá? Porque uhum. realmente eu tenho prazer que tá fazendo aquilo ali de me conectar com a pessoa. Uhum. E isso é bacana, isso aí não se constrói de um dia pra noite, né, cara? Uhum. Isso aí é trabalhando, é você se mostrando realmente, é você sendo recíproco. Uhum. E tem que ser uma via de mão dupla, tá? Tudo na vida é uma via de mão dupla, tá? Seja no seu casamento, seja em alguma sociedade que você tiver com alguém, se as duas pessoas não tiverem na mesma frequência de entrega, de receber e doar, exatamente. Não vai dar certo. E é exatamente assim que eu levo hoje. A reciprocidade é um gatilho mental, né? Quando a gente fala sobre ele, não são com todas as pessoas que vai funcionar. Sim. Porque tem pessoas que você vai fazer alguma coisa ali pra ela, você vai ajudar ela nisso, e ela não vai pensar assim, caramba, aquela pessoa fez isso por mim. Como é que eu posso retribuir de alguma forma? O legal é você fazer, cara, sem esperar, assim, não, exatamente. Meu pai me ensina sempre isso, né, cara? Faça por eles sem esperar nada em troca. Exatamente. Pra quê? Pra quê? Pra você não se decepcionar. Pra você não se decepcionar. É interessante você fazer isso. Você faz, primeiramente, pra você analisar quem é a pessoa. Pra você saber se ela é um tipo de pessoa que pode estar ali no seu ciclo de amizade, se é uma pessoa que pode estar contigo. Mas sim. Agora tem pessoas que você vai fazer, ela vai se aproveitar, vai falar, caramba, ele fez uma vez. E vai se aproveitando, ela acha que é como se você tivesse que ajudar ela. É como se torna uma obrigação, né? Isso, olha que doideira, cara. Acontece isso comigo, tá? Uma situação dessa aí, tu tá tendo que se explicar o porquê, tu vai falar não. Ó, uma coisa que eu também aprendi, tá? Na minha vida. Aprendi e foi difícil de aprender, rapaz, que eu sou coração mole. As pessoas me pedem as coisas, né? E eu falo sim sempre. Uhum. Mas eu aprendi, sabe o quê? Que é fantástico. Poder do não. Tem dois poderes que são fantásticos, tá? O do não e do sair fora. Uhum. Te dou um exemplo. Eu tô aqui agora, nesse podcast. Se não tivesse agradável a conversa, eu ia te deixar sozinho aqui. Entendeu? Uhum. Te deixaria mesmo, tá? Pode estar até no ao vivo. Falar, Betão, tá rachando a cara, tá? Uhum. Não tá bacana a sintonia, não tá legal. Eu tenho o poder de sair fora. Cara, quantas vezes, eu vou te fazer uma pergunta agora. Quantas vezes você esteve em algum lugar que você não queria estar, mano? Cara, alguma festa que você não queria estar. Alguma resenha que tu não queria estar. Algum trabalho que você não queria estar e você tava. Porque você não executava duas paradas, o poder do não e de sair fora. Isso aí é fantástico. Cara, isso, faz isso, tá? E isso daí, essa parada do não, né, que eu tô falando, é igual essa questão da reciprocidade. A gente faz... Pra essas pessoas que são sugadoras, a gente vai fazer... Vai dar 99 sim. Quando a gente falar um não, aquela pessoa vai massacrar. Isso aí é o mundo, pô. Mas deixa eu te falar, galera, só. Rodrigo Curveiro não é robô, não. Eu já estive aí! Eu também já fui assim! E é aquela questão. Que eu fui me moldando, né, cara? A gente tem que se moldando, certeza. Tem que evoluindo, irmão. Sim. Eu também já fui esse ingrato, já fui essa pessoa. Uhum. Só que tu vai se moldando, mano. Só que não é... Cara, não é... A gente não consegue de uma hora pra outra ficar perfeito, não é. Não vai. E nem vai ficar nunca. Só que tem como a gente ir se moldando e melhorando cada vez mais, né? É o propósito de vida que eu tenho hoje. Cara, porque a gente é muito... A gente tem muito essa questão da necessidade de aprovação, né? Todo mundo tem esse gatilho. Uns poucos, outros mais. Isso aí vem da nossa criança interior, da nossa criação, desde lá do início. Então a gente é programado pra isso. A gente tem essa dificuldade, isso depende da pessoa. Se a gente percebe que a pessoa é uma autoridade, se a gente não quer desagradar, se a gente quer pertencer, olha só, outro instinto, né, da gente, querer pertencer a grupos. Se a gente percebe que aquele grupinho tá fazendo algo, tá ali numa festa, igual você falou, e eles estão chamando a gente, eles estão empurrando a gente para poder ficar ali, e a gente fica com aquele, tipo, ah, não tá bom, mas a gente fica com medo de dizer não. Pô, isso aí, cara, acontece na venda também, cara. Não, acontece na venda também. Mas a gente fica com aquele medo, né? O medo de não ser amado, o medo das pessoas rejeitarem a gente, de ser julgado. E isso é muito complicado. Aí você perde, sabe o quê? O quê? Tu perde a tua... O seu respeito. Seu respeito, você perde a tua... Exatamente. Cara, você perde você. Mas aí... Quem você é realmente, né? Não, com certeza. Cara, tu tem que se transformar pra tu estar naquele ambiente ali. Porque não é você, cara. Não é, cara. É você. Não é. Isso aí é ruim até no profissional. Eu tava te dando um exemplo. Cara... Quando eu encontrei realmente o meu propósito, que eu falo assim, cara, hoje em dia eu vou te falar, não trabalho nenhum dia, tá? Uhum. É cansativo, mas é prazeroso, eu tenho prazer.
eu encontrei o propósito que eu tenho de vida profissional, né? Dois propósitos que eu tenho hoje: continuar nesse nicho de venda, tá? Uhum. Até avançar o máximo que eu puder chegar e trazer pessoas comigo, porque eu aprendi também na vida que sozinho ninguém cresce, uhum, né? Por detrás de tudo isso aqui que a galera tá vendo aqui, né? Até os conteúdos que eu posto na internet. Pô, sempre fui um cara altamente desfocado de tecnologia, né, cara? Assim, eu tive que me adaptar, porque hoje a representação comercial é tudo movido a sistema, né? Uhum. Operacional de venda. E tive também que acompanhar a evolução da internet, enfim, o que a internet trouxe de bacana, né? Para otimizar também muito o nosso lado profissional. Mas tendo o entendimento de que, cara, a gente precisa realmente, cara, tá conectado, acompanhando o que tá acontecendo, né? Ao teu redor. Sem deixar se distrair, né? Tu não pode se distrair com o que tá ao teu redor. Mas tu tem que estar ligado, antenado. Uhum. Eu tô sempre antenado, irmão. Sempre antenado. E digo assim, tu falou com relação à venda, né, cara? Até fugiu aqui um pouco o assunto. Uhum. Tu falou que as pessoas acabam fazendo aquilo que não querem ou se sentindo obrigadas a fazer pra agradar, né? Exatamente. Cara, é igual quando você vai atender. Eu lembro muito na época de loja de roupa que eu ia atender um cliente, cara. Assim, eu sentia que às vezes a pessoa, ela não gostava realmente de nada. Daquilo não agradou a ela, aquela roupa, aquele determinado, né, produto. Mas ela levava só pra me agradar. Olha que doideira. Cara, eu no começo eu até aceitava isso. Depois eu comecei a treinar de uma forma do seguinte. Desde a entrada do cliente na loja até o fechamento da venda, eu queria que eles ficassem o quê? O máximo possível de à vontade. Tá? Uhum. E tem técnicas pra você deixar a pessoa mais à vontade. Uhum. Primeiro, é a recepção. Eu perguntava logo o nome. Sabe por quê? Uhum. Todo mundo que chama como Beto te conhece. Se te conhece, tem uma intimidade maior com você. Então, eu já quebrava esse gelo logo na entrada. Chamava pelo nome e tal. Pô, me apresentava. Ó, fica à vontade. O grande objetivo de você estar aqui hoje é você sair satisfeita com o meu atendimento, primeiramente. E você tem que sair com algo que você realmente tenha prazer, que vai te causar uma experiência bacana de você usar. Uhum. Tá? Então, você tem algumas técnicas assim que você fala? Por exemplo, você falou o nome da pessoa. Tem outras técnicas que você usa, assim, que você fala, cara, por exemplo, elogiar. Rapaz, elogiar a todo momento, pô. Eu uso isso muito, né? Principalmente. Existe, além disso. Sim. Tem várias técnicas que. E vou te falar, tá? Essas aí eu não li livro, não. É. Essa foi na prática vivida. Sabe por quê? As pessoas, elas se conectam muito emocionalmente com as outras, concorda? Exatamente. Então, cara, você prefere receber um elogio ou uma crítica? Um elogio. Um elogio. Eu sou vendedor, tá? Não é que eu vá estar mentindo pra você. Só que de uma certa forma, pra eu quebrar essa distância momentânea por a gente não se conhecer, eu tenho que criar uma conexão com você. Como é que eu crio uma conexão da melhor forma? Ou é eu sondando, fazendo perguntas pra me tornar... vou dar um exemplo. Ah, você gosta de ir pra praia e tal. Pô, Betão, tá daqui da região? Eu vou começar a fazer perguntas. Tudo que você gostar, eu também vou, naquele momento, tá? Principal pra gente tá quebrando esse gelo. Uhum. E depois é o principal, cara, que é você deixar o cliente o máximo de à vontade possível. Cara, tu tem que se sentir na tua casa, fica à vontade. Eu sou o Rodrigo aqui, Rodrigo Curvelo, vou te dar o melhor atendimento possível. Só que eu preciso que você me dê informações pra poder tá te mostrando o produto ideal, o serviço que você quer. Aí tem a sondagem, né? Tem a abordagem, sondagem e tal. Uhum. Aí são várias técnicas aí de venda aí. Mas quanto mais você se conecta com a pessoa que você tá vendendo lá, porque é tudo humano, cara. Cara, tem vezes que eu tô lá, né, vendendo, e tem vezes que eu tô... Alguém tá me vendendo algo. Uhum. E é engraçado quando a gente trabalha com vendas, que eu entro hoje na loja, eu sou completamente autocrítico, né? Quando alguém não faz algo assim que, pô, eu acho bacana, eu dou um toque, mas de uma forma, pô, meu camarada, aí se tu fizesse isso... De repente, pô, tu ia vender muito mais, cara. Faz isso da próxima vez. Tô te falando aqui como um cara que já tem uma experiência bacana aí. Que já fiz isso também. Mas tu tá apto aí? Tu tá pra ouvir? Pra aprender algo? Pô, tô sim e tal. Então, pô, se conecta a mim de alguma forma. Vamos lá. Que eu vou te ensinar alguma coisa. Eu tenho certeza que o pouco que eu sei hoje, cara, que tem sucesso, eu posso agregar na vida de alguém. Agora falando sobre isso que você tá falando aí. Sobre falar com os vendedores, dar uma dica. Cara,
Qual o maior erro dos vendedores que você percebe hoje em dia, assim, quando você vai em alguma loja comprar alguma coisa? Tem alguma coisa assim que você fala, cara, isso aqui me incomoda? Primeiro, que é perceptível a forma que atendem, que tipo assim, vou generalizar agora, tá? Que a grande maioria. É porque é visível que eles não queriam estar ali te atendendo. Que isso aí, cara? Sim, pô, isso aí eu percebo na hora. Entendeu? E quanto mais é perceptível isso, mais o cliente não compra, tá? Mas o cliente não compra. Cara, tem vendedor que eu chego, cara, que o cara não tem atitude nenhuma, zero atitude, ele não pergunta nem teu nome. Ele só fala assim, opa, fica à vontade. Qualquer coisa, fala comigo aqui. Pô, cara, fica à vontade, qualquer coisa, fala comigo aqui. Cara, não tem recepção nenhuma, não tem abordagem. O cara não se conecta, não tem sondagem. Não tem nada, irmão. O cara, se eu quiser muito produto de uma determinada loja, e o cara me dá um atendimento desse, eu vou levar. Mas vou levar eu mesmo escolhendo. Uhum. Cara, mas por que aquela pessoa tá ali? Entendeu? A pessoa hoje que não, cara, não tem vontade de ser vendedor, não faz, então. Porque tem que ter prazer, cara. Com em atender pessoas e lidar com pessoas, pô. Fico chateado quando eu chego na loja hoje, cara. Eu tive uma... Em contrapartida, eu tive um atendimento excepcional numa loja, porra, final do ano, cara, um vendedor top. Não vou falar o nome da loja, não, mas loja top também. Vendedor, garoto novo, ele tem o quê? Uns 20, 21 anos. Rapaz, excepcional. É. Excepcional. Porque, cara, tem uma técnica pra tu vender, irmão. E o cara tinha essa técnica e ele colocava em prática. E você via que não era mecanizado. Ele realmente ele fazia aquilo porque ele tinha... Ele tinha tesão em fazer, mano. Aptidão, o cara, né? Mano, tinha tesão, tinha aptidão. O cara tinha brilho nos olhos mesmo de fazer. Tu via aquele prazer, cara. Pô, não é aquela coisa de lábia. Me conectei muito a ele. É. E foi... E vou te falar. Foi um cara que eu troquei telefone. Porque quando eu vejo isso, é um diferencial no mercado, tá? Uhum. Quando eu detecto isso aí, qualquer... local que eu vou, que eu vejo que tem um atendimento diferenciado, pode ser numa drogaria, pode ser numa padaria, numa farmácia, numa loja de roupa, num auto-center, num cara do posto de gasolina. Porque tudo ali é uma venda, irmão. Exatamente. Se eu percebo isso no cara, no, na pessoa que tá ali me atendendo, na hora eu troco o telefone. Por quê? Porque eu quero fazer ele subir de nível. Você vai estar se conectando com pessoas que possivelmente algum dia pode servir para te ajudar. Exatamente. Eu quero que ele suba de nível. Porque hoje, se eu pego um cara que tá na CLT lá, trabalhando aí, para ganhar R$1.500, e eu digo para ele assim, cara, tá disposto a pagar no preço, no começo? Para poder ganhar 10 vezes o que tá ganhando aí? E de repente até mais, depende da tua intensidade? Até muito mais, né? E eu vejo que realmente a pessoa quer, eu até ajudo. Uhum. Eu dou o pontapé inicial, entendeu? E é... Cara, doideira. Cara, falando sobre... essa questão dos erros dos vendedores. Esses dias eu entrei no shopping, né? Aí eu tava até com um amigo meu, Danilo. E aí ele conhecia o rapaz lá da loja. Era uma loja de games. E aí, cara, ele tava conversando com um cara lá. E aí esse cara tava apresentando os produtos pra ele, apresentando a loja. Aí ele até falou assim, aí, tenta vender pra esse cara aqui. Quero ver, ele é chato pra dizer sim, entendeu? Mas eu analiso muito, entendeu? Eu não compro uma coisa que a pessoa... percebo que a pessoa tá tentando me empurrar porque ela quer vender. Só tá tentando vender. É empurrador, pô. Exatamente. A pessoa não tá preocupada com a minha necessidade, ela não quer me ajudar. Porque vender é sobre servir a outra pessoa, né? Tem gente que quer vender porque ela quer bater a meta. E aí eu entrei lá nessa loja, cara, em nenhum momento ele perguntou o que eu precisava, qual era a minha necessidade, o que eu tava procurando ali no shopping. Isso aí é tudo, o nome é, na prática, né? É sondagem, tá? Sondagem. É fazer a sondagem, claro, pô. É você sondar o porquê que o cliente tá ali. Exatamente. Tem algum motivo, cara? Tem algum motivo. Não, tô entrando só pra dar uma olhada. Show de bola. Fica à vontade. Qualquer coisa, fala comigo. Uhum. É à vontade, mas não é à vontade. Daqui a pouco tu vai lá, Betão. Aí eu vou ver, né? Cara, cada cliente tem uma forma de se conectar. Não, eu vou exatamente. Ver. Pô, Betão é um moleque novo, tal, desenrolado. Fala, Betão. Fala comigo. Pô, tá gostando de alguma coisa aí mesmo, fala comigo, abre teu coração pra mim. De uma certa forma, eu já tô dessa forma informal, falando assim desse jeito, eu tô me conectando a você. Mas aí, a questão das perguntas também. Ele em nenhum momento me fez uma pergunta. Eu entrei na loja, ele foi apresentando tudo que tinha ali. Ele fala, cara, isso daqui é o melhor pão de queijo que tem. E nem era o que você queria, meu camarada. Não era o que eu queria, mas eu fui analisando ele. Ele foi me levando, tem isso aqui, tem biscoito aqui, tem o jogo aqui que você pode jogar. Cara, se ele no início tivesse perguntado, cara, o que, é que você veio fazer no shopping? Fala, Betão. Qual é? Fala comigo. O que que te trouxe aqui, irmão? Exatamente. Fala comigo. Tu já ia dar dica pra ele. Já ia dar dica. É exatamente isso que eu quero hoje fazer com a pessoa que quer se tornar um excepcional vendedor de sucesso. Eu quero dar dica pra eles. Uhum. Pra encurtar o caminho. Entendeu? Porque tem uma porra... Cara, tem um monte de representante comercial, porque representação comercial vem de anos, né? Aham. Uhum.
Tem muito... Hoje eu sou um garoto na representação comercial. Olha que doideira. Que isso, cara? É. Eu, com a idade que eu tenho hoje, eu sou um garoto. Tem representante de 60, 70. Tem até mais velhos. Que a representação comercial vem de lá de trás, né, irmão? Mas eu vejo que a galera da antiga, ela não se especializou e não acompanhou, né, o processo de mudança da representação de uma forma geral. Da mudança de um sistema que era, pô, tu passava pedido via, alô, tu ligava, hoje em dia tem um sistema todo automatizado, isso aí já foi uma dificuldade pra galera. Pra galera entender também, cara, tem que, eu falo com a minha galera, tem que visitar o cliente, beleza, sim, concordo, tem que visitar o cliente, principalmente no primeiro contato. No primeiro, no segundo, no terceiro. Daqui a pouco aquele cliente já tá se conectando a você, tu consegue atender ele pelo WhatsApp. Porque eu digo hoje muito, cara, o meu resultado hoje na venda, né? Hoje, com vários anos de carreira, né, cara? Vários anos aí, ano a ano, me moldando, me aperfeiçoando, me transformando. Hoje eu faço 100% do meu atendimento na minha casa, né, cara? No conforto do meu lar, no meu escritório. Mas quantas solas de sapato, Beto, eu gastei para poder chegar nesse patamar que eu tô hoje. E o que que eu entendi? Cara, eu consigo hoje me conectar. Tem dias que eu me conecto a mais de 100 pessoas num dia para poder fazer cotações, né, de preço, enfim, atendimento de uma forma geral. Você consegue estar em 100 lugares diferentes, 100 lugares diferentes ao mesmo tempo? Não. Você consegue atender 100 pessoas por dia? Vamos supor. E hoje eu tenho cliente de ponta a ponta do Rio de Janeiro. Eu tenho cliente que eu atendo que é lá de Seropédica e eu tenho cliente lá de Macaé, pô. Cara, agora eu fico imaginando, você tem um atendimento rápido pra caramba, é o que você fala, a velocidade que você tem. E você atende 100 clientes um dia. Nunca aconteceu, tipo, 5 clientes de uma vez chegar e te mandar mensagem? Pô, 5? Assim, você tá louco. 5, 10 de uma vez? O que que tu faz, cara? Já teve mais de 30, cara. Pela intimidade que eu tenho com a galera hoje, com os clientes, né? Eu sei aquele cara que quer pra hora, queria pra hora. Eu sei o cliente que eu posso responder daqui a 5 minutos. Sim. Então, o que que eu faço hoje? Vamos supor, se 20 clientes me mandarem mensagem ao mesmo tempo. Uhum. E tem desses 20 aí, tem 5 clientes que eu tô me conectando há pouco tempo. São os clientes que eu tenho menos conexão lá. Que, pô, tá começando um relacionamento ainda. Eu vou neles. Uhum. Por quê? Os outros 15 já me compram 5, 10 anos. Vou dar um exemplo. Eles conhecem o Rodrigo. Eles sabem que eu não vou falhar. Se eu não responder agora, eu vou responder daqui a pouco. Mas esses aqui eu ainda tô me conectando, eu ainda tô criando essa conexão, essa intimidade. Então eles têm que ser atendidos primeiro. Uhum. Entendeu? Aqueles outros lá, não, já sabe. Rodrigão pode jogar o pedido aqui, cotação, que daqui a pouco ele faz, ele é firme. Aqueles ali, não. Eu levo nesse nível de prioridade aí. Uhum. Entendeu? Entendi. Mas, cara, o meu número hoje não seria possível se não existisse a tecnologia que é... Que tanto é o sistema automatizado de vendas, para eu digitar o pedido com a facilidade, né, com a rapidez de acesso ao sistema de preço, tudo. Hoje é tudo mais fácil, não é aquela tabela papel, né? Cara, tem representante que ainda vai pra rua ainda com tabela papel. E, enfim, né, cara? E também pela quantidade de pessoas que eu consigo, através do WhatsApp, atender de uma vez só, né? Uhum. Eu vou te dar um exemplo. Tem ferramentas hoje, porque que eu falo muito com a equipe. Tem a linha de transmissão, né, que eu crio aquela linha de transmissão. É, tem. No WhatsApp tem. Que aí eu crio, vamos supor, eu mando uma mensagem para 200 pessoas, cara, ao mesmo tempo. Uhum. Entendeu? Quando eu quero startar alguma promoção, enfim, né? De algum item específico. Ou quando o dia tá meio morno. Pô, cara, esse dia tá meio morno, eu quero dar uma sacudida. Eu vou pegar e vou... Tem vezes que eu até divido por nichos de clientes, né? Tem cliente que é mercado, açougue, que é distribuidor, que são clientes grandes. Tem um cliente médio, né? Médio varejo, tem um cliente pequeno. Então tem coisa que eu jogo aqui para esse grande, que esse pequeno não interessa. Então eu divido também assim, mas sem a ferramenta, né, que a gente tem hoje em mãos, que a tecnologia, eu não conseguiria jamais fazer esse número aí. Não, é impossível, humanamente impossível, pô. Eu não tenho como atender, pô, todo mundo. De ponta a ponta do Rio de Janeiro, nem me compensaria. Quanto que eu teria de gasto, cara? Não, combustível, alimentação, tudo que eu ia ter que fazer. Verdade. Então, a galera hoje que é representante, ó, você desse lado, que é representante comercial há mais de 20 anos e que ainda continua achando que você precisa todo dia ir lá no seu cliente se conectar para você vender, cara, muda essa filosofia de trabalho. Você pode sim, se esse cliente é um cara que, pô, já compra com você, já se conectou a você, gosta do teu trabalho, conhece a tua empresa, Betão, esses caras têm que trazer para o WhatsApp. Cara,
terminando aquela história lá, que eu tava lá no shopping, né? E aí o cara me apresentou, né, todos aqueles negócios lá, só que eu não queria. O cara apresentou pão de queijo, apresentou biscoito e tal, e eu tava de barriga cheia. E aí depois eu fui andando pela loja, eu falei, pô, tem essa Heineken aí que tá gelada? Tá vendo? Ele deixou de perguntar... Exatamente o que você queria. Exatamente. Se ele tivesse perguntado... Pra que queria mostrar pão de queijo, cara? Biscoito? Exatamente. Aí eu fui e falei, pô, essa Heineken acontece tá gelada? Acontece direto isso na venda, vou querer. Aí eu lembrei até aquele negócio que o Joel Jota fala, não sei se você conhece. Sim, pô, Joel Jota? É. Fenomenal. Ele fala que quem atleta fala... Atleta de alta performance e detalhe. Exatamente. Detalhe. Qual é o diferencial dele? Disciplina e foco. Disciplina, irmão. Ele já é um atleta de alta performance, a disciplina, o foco, a constância dele é absurda. É. É o meu diferencial. Uhum. Por isso que eu tenho resultado. Entendeu? Eu digo assim, tem até uma característica que a galera botou, né? A galera bota pilha demais também. Uhum. Eu sou imparável. Eles falam que eu sou imparável. Entendeu? Até por isso, pelo bordão do vamos avançar aí. Até porque, cara, avançar tem que ser uma palavra que a gente tem que carregar pra vida, tá? Uhum. Por quê? O ontem não volta mais. Exatamente. Então tu só tem a opção de avançar. Cara, é avançar ou avançar. Entendeu? Aí tem, pra tu avançar melhor, tem toda uma estratégia que você tem que ir. Que é se conectar pessoas na mesma frequência. Meu irmão, achou alguém na mesma frequência que você? Guinda. Eu trago pra mim. Uhum. Entendeu? Porque a maioria, cara, quer... A maioria, assim, eu vejo isso, cara, eu fico até triste de falar. A maioria quer passar pela vida pra passar, entendeu? Eu não quero, não. Ó, cara, e... É difícil achar uma pessoa assim na sua frequência. Você, eu acredito que você deve achar pessoas... Cara, eu vou te falar que eu tô me controlando aqui, que eu sou... Cara, eu sou altamente 220, mano. É. Você deve achar pessoas que estão em busca da sua frequência e tá ali, assim, mas na sua frequência, ainda é meio complicado, porque o ambiente, ele vai influenciando, né, até a nossa frequência. Sim, sim. Então, se você mas tá existe, aqui, tá? Existe. Ué? Não, existe. Com certeza. Se você tá aqui e eu tô aqui, você percebe que eu tô numa frequência mais alta do que a maioria das pessoas. Então, você faz o quê? Poxa, eu vou arrastar essa pessoa pra mim e aí vai ter um equilíbrio ali, né? Você vai estar arrastando cada vez mais pessoas pro seu meio... Pra sua frequência, pra vocês buscarem o mesmo objetivo, porque sozinho é o que você falou, né? Sozinho ninguém consegue nada. Cara, não consegue não. Não consegue não, sozinho não. Cara, eu vou te falar que isso aí era um defeitão meu, tá? Lá atrás, né? Lá atrás. Eu sempre fui individualista, né? Uhum. Eu era muito individual. Assim, competitivo ao extremo, isso é bacana. Sim. Mas hoje até doso um pouco mais isso, né? E eu era individualista. Eu achava que eu conseguia fazer sozinho, entendeu? Uhum. Não dá pra fazer sozinho. Não dá. Não dá. Por isso que eu botei o vamos avançar aí. Porque o grande propósito meu, cara, de, assim, né, pra galera entender desse projeto, é realmente criar um grupo de pessoas, né? É trazer, né, um grupo de pessoas aí sem limite. Uhum. Que queiram realmente mudar suas histórias e avançar sempre, cara. Eu acho que se você hoje não tem um propósito na tua vida de avançar, cara, de melhorar, pô, cara, não... Assim, pra mim, né, cara, não tem porquê de você fazer algo, fazer por fazer. Cara, fazer por fazer. Eu não vou fazer nunca por fazer, cara. Entendeu? Eu vou fazer sempre pra crescer, pra avançar. Obrigado. Pra mostrar pra essa galera também, cara, principalmente aí. Galera que tá no... Outra coisa que eu falo muito com a minha equipe, cara, eles querem ter resultado diferente fazendo as mesmas coisas, Beto. É. Ações, cara, ações são tudo, né? Ações, mesmas ações, mesmos resultados, cara. Mas você precisa se conectar a pessoas, exatamente, a novas pessoas, que vão te trazer novas experiências, que você vai desenvolver novas ações e você com certeza vai ter novos resultados, cara. Tem colegas meus que estão 10 anos no mesmo lugar, cara, ganhando a mesma coisa e reclamando. O problema é o quê? O lugar ou ele? É ele, cara. Isso aí é fato. Cara, eu queria aproveitar a oportunidade, tá? Agora. E primeiramente mandar um abraço para todos os patrocinadores, tá? Sem vocês não existe o AvançaCast. É, Beto, isso aqui sem eles não existe. Queria falar aí do mercado da diretoria, meu grande amigo aí, Leandro Parrini, meu garoto. Você é um artista, mas você mora no meu coração. Irmão, desse lado tem um cara para tu contar, tá? A galera que quer conhecer o mercado da diretoria em Cabo Frio, Peró. Lugar excepcional para você comprar com qualidade, preço baixo e mega atendimento. Vai pro mercado da diretoria. Leandro, forte abraço. Falar também do nosso amigo, tá? Inclusive aqui da região dos Lagos. É um garoto, eu falo que é garoto porque tem realmente idade para ser até meu filho, que é o Tiagão da RVS Shop da Reverse. É uma loja de roupa aqui em São Pedro da Aldeia.
E agora, futuramente, com a segunda loja lá em Cabo Frio. Parabéns, Thiago. Você é um cara fora da curva. Realmente é um garoto que eu tive a oportunidade de conhecer, Beto. Uhum. Que ele tá mega alinhado em todos os pilares que eu prezo hoje de vida, que é, né, que eu já falei lá no começo. Cara, e ele tem uma vontade, um foco de crescer, irmão, que é surreal, surpreendente. E vai chegar longe, tá? Thiagão, parabéns pela pessoa que tu é, pelo empresário. E vamos avançar, irmão. Conta comigo e vamos pra cima, vamos pra frente. E quero falar também, cara, esse aí mora no meu coração. Esse cliente mora no meu coração. É a Rede de Açougue Macedo, tá? E agora com um novo formato de loja, açougue e padaria. É. Tem uma história incrível por detrás desse casal, cara, que é um casal que realmente eu posso falar, tá? Eu amo de paixão, me conecto muito com os dois, com a história de vida. Se você, da região dos Lagos, quer comprar barato, quer comprar com qualidade, preço excepcional, vem pro Açougue Macedo, Açougue e Padaria Macedo. Agora, novo formato de loja, beleza? Inclusive, eles inauguraram a nova filial Rio Bonito, que tá, meu Deus do céu, Beto, doideira. Eu vou passar aqui. Produção, passa um vídeo, por gentileza, do Açougue Macedo, da loja de São Pedro da Aldeia. É loucura, Beto. Ficou linda a loja, linda, linda. Olha só que loja. Esse é o novo formato, tá, da Rede de Açougue Macedo, meu irmão. Cara, é surpreendente o preço que eles aplicam, tá? Betão, qualidade. Olha a organização da loja. Olha a organização da loja. Cara, é você entrar realmente e ter uma experiência diferente de comprar, tá? É. Sim, sim. Atendimento fantástico. Ambiente fantástico. Preço mais ainda. Realmente, tu entra ali, tu desconecta. O pobre que vai ali, ele sabe que vai comprar, irmão, picanha com preço bom. Exatamente isso. É. Cara, surreal. Queria mandar um abraço aí, tá? Pra Thiagão e pra Edilane. Cara, vocês moram no meu coração. Vocês fazem uma diferença tremenda no Rodrigo Curvelo aqui, no meu número, tá na minha vida. Contem comigo sempre. Vamos avançar. Vambora. É isso. É isso aí. Cara. Betão, esse bate-papo aqui acho que não vai acabar não, meu compadre. Pô, cara. É muita resenha. E detalhe é o seguinte, tem muita história pra contar ainda, mano. É, tem muita? Tem muita história. Uma pergunta boa aqui pra você, cara. Vai leve aí, hein, cara. Pergunta leve aí que, pô, a galera tá... Cara, pra você, existe um passo a passo pra você vender alguma coisa? Uma técnica? Um, dois, três, se vou fazer isso, isso, aquilo. Sim. Eu não posso ser hipócrita de falar que certa. Não, né? Tem uma técnica assim que eu já... Que eu crio, né? Pra poder estar me conectando. Principalmente na primeira vez que eu vou atender alguém, né? Uhum. Cara, antes eu estudo muito... Se eu vou atender um determinado cliente, antes de eu chegar nele, eu estudo muito o cliente, tá? Uhum. Assim, eu estudo... É o principal, cara. Sim, sim, sim. Porque eu não posso, cara... Eu não posso chegar lá sem saber nada, sem ter nenhuma informação do cliente e tal. Você não vai vender remédio pra emagrecer pra uma pessoa magra, né? Isso aí. Não tem nada a ver. Então, eu estudo muito o meu cliente, né? Antes de eu atendê-lo propriamente dito, eu vou lá como um cliente, tá? De repente, pô, vou lá, compro alguma coisa, vejo, pô, procuro saber, pô, aquilo ali, percebo, né? Uhum. Aquela visão, águia, pá. Pô, aquele deve ser o dono, é o cara que tá no caixa e tal. Não falo nada, passo, tá, bom dia. Tento me conectar até indiretamente sem ser um vendedor, tá? Uma, duas vezes. E depois eu vou lá como um representante propriamente dito. Uhum. Vou lá e me apresento realmente como Rodrigo Curvelo, representante comercial. Primeiro você vai na intenção de fazer, sim, uma amizade. Sim, sim, sim. Uhum. Tá? E eu faço isso, irmão, aqui não tô contando história, não. Eu faço realmente isso e dá resultado. Porque quando eu chego lá, o cara, o cliente lá, ele já lembra de mim. Fala, pô, esse cara já veio aqui. Uhum. Então, de uma certa forma, é uma troca, irmão. Yeah. Assim, eu deixo pra ele a responsabilidade de me receber, porque eu já faço parte do negócio dele. Uhum. Ele já me viu ali comprando alguma coisa. Então, isso aí é uma técnica que eu uso, tá? E dá muito certo. Dá muito certo. Segundo é notório hoje, por isso que eu falo que a galera que o representante está começando, ele precisa ser verdadeiro. Eu converso muito com a minha equipe isso. Falei, cara, vocês vão atender cliente lá, e os clientes, eles já têm representantes que atendem, de repente eles já estão há muitos anos nesse mercado. Se você chegar lá contando história, irmão, dizendo que você é representante já há tanto tempo e blá, blá, blá,
e você não é, em duas, três perguntas que ele te fizer, ele vai quebrar essa tua autoridade. Uhum. Porque ele vai perceber que você não tem aptidão, né? E conhecimento daquilo que você está tentando vender. Então eu falo com eles, ó, seja verdadeiro. Isso aí é, cara, o cliente ele se conecta com a verdade, tá? Sempre, as pessoas de uma forma geral. Eu, quando eu vou me conectar com qualquer cliente hoje novo, né? Porque é aquilo que eu te falei, né, cara? A gente vai subindo de nível. Então, assim, hoje eu consigo tá atendendo uns clientes diferenciados no mercado hoje, que são maiores. Mas a forma de eu chegar lá neles é sempre nessa filosofia, tá? Uhum. O cara que vai ser, o cliente vai ser atendido por mim hoje, no segmento que eu atuo, né? Que é de frigorífico, ele vai perceber que eu sou um cara totalmente expert naquilo que eu tô fazendo. Uhum. É mais uma dica que eu falo pra galera. O que você estiver vendendo hoje, fazendo, se especializa. Se aprofunda, se torna profissional realmente. Entendeu? Pra quando você chegar no seu cliente lá, ele perceber isso de imediato, que você realmente tem propriedade pra ser um bom vendedor. Pra ser um bom solucionador de problema pra ele. Porque o vendedor é um bom solucionador de problema, né, cara? Uhum. A gente sempre tá curando alguma dor, né? Assim, eu acho que, cara, eu vou te falar, eu amo venda, irmão. Eu amo venda. E você, cara, você tem a venda, né, cara? Tem a arte de você também saber negociar. É que eu digo muito pra minha equipe isso. A gente tem que aprender a negociar, cara. Você não pode dar de mão beijada tudo pro cliente. Você tem que ter jogo de cintura. A gente trabalha com tabelas, né, de venda. Então você não pode entregar pro teu cliente logo tudo, o teu ouro, cara, o mapa do tesouro. Aprende a negociar. Aprende a entender o mercado um pouco. Tem representante, cara. O meu termômetro hoje, pra eu entender como é que tá o mercado que eu diga, como é que estão os meus concorrentes. Como é que tá preço de frango, de carne, de queijo? Meu termômetro são meus clientes, cara. Eles estão me dando dica de como é que tá. Quando eu passo algum preço pra algum e eu vejo que eles recuam, eu falo, pô, meu camarada, fala comigo. Abre teu coração pra mim. O que que houve? Preço tá acima? Eles mesmos vão falar, pô, na concorrência tá tanto, Rodrigão. Rapaz, então deixa eu me atualizar aqui. Relaxa o coração. Vamos mexer aqui que a gente vai conseguir te atender. Tem que ter esse jogo de cintura. Tu tem que tá ligado naquilo que tá vendendo. Tá entendendo, cara? Uhum. Pô, tem representante, irmão, que o cara pega a tabela dele de preço e manda pro cliente a tabela toda, cara. Cara, aquela frase do Jojota que eu ia te falar. Meu Deus do céu. Se conecta muito com isso aí que você tá falando. Ele fala que quem fala primeiro perde, quem pergunta melhor ganha e a melhor história sempre vence. Exatamente. Você nunca pode entregar o ouro, né? Porra, cara. Você tem interesse em saber o que, é que ele tá precisando. Sim, sim. Sempre perguntando, né? Aí você vai descobrindo os dados, as informações e a partir daquilo ali você... E você tem que estar ligado no teu mercado, cara. Tem que estar ligado como é que tá preço hoje disso, daquilo, do segmento que você tá vendendo, senão tu tá fora. Porque aí eu vou te dizer, cara, pode ser Rodrigo Curvelo intenso, motivado, disciplinado, constante, frequente, que não vai conseguir, irmão. Não vai. Tem que também ter a sabedoria e o conhecimento de saber negociar. É um conjunto de coisas, gente. Mano, é um conjunto, tá? Nunca é só uma coisa. É, mas eu digo que a principal é você fazer. É. Entendeu? Saber o que tem que fazer e fazer todo dia. Independente da tua motivação, de como é que tá o teu humor. Cara, tem que fazer, mano. Eu tenho certeza que você, Beto... Você é garoto novo. Né? Perto de mim tem garoto... Mas você tem sonho, não tem? Muita coisa. Tem muita coisa que sonho. Todos nós temos, cara. As pessoas hoje que passam pela... Estão vivendo aí e não tem sonho... Pô, cara... Me desculpa, mas... Não tem propósito, né? Não tem. Então... Tu tem que... Se fazer uma pergunta, cara. Eu faço essa pergunta também pra galera. Será que o teu sonho, cara, é tão grande... A ponto de merecer ser chamado de sonho, cara? Pela entrega que você tá fazendo pra poder chegar até ele? Porque eu vou te falar, Beto. O meu é, tá, irmão? Porque eu durmo e acordo todo dia pensando em avançar, em prosperar, em melhorar. E hoje, propósito também pra minha vida. E eu já faço isso, tá? Eu percebo isso. Eu não preciso falar, isso é percebível por mim e quem tá ao meu redor. Eu vejo a mudança que eu tô trazendo pras pessoas que estão do meu lado. Por eu ter essa filosofia de cara, é possível sim tu mudar a tua história.
Basta você entender o quanto o teu sonho vale pra você. O meu, mano, é a minha vida. Entendeu? O meu é minha vida. E eu vou até o final. E o propósito de vida que eu tenho hoje, continuar avançando na representação comercial e no nicho de venda. E fazer também, cara, como é prazeroso ouvir do representante meu, né? Ele fala, pô, Rodrigão, cara, gratidão eterna a você. Porque você realmente abriu meu... Eu falo com ele, cara, a vitória é tua. 99% foi você que fez. Eu apenas virei uma chave na tua mente. Uhum. Que era possível você, sim, sair de um faturamento X e chegar em 5, 6 vezes e mudar. Eu acho que é o seguinte, né, cara? Se tu tem um... Se você hoje ganha X e você, assim, num período curto de 6 meses, 1 ano, pula pra 6X, irmão, eu acho que mudaria um pouco a tua vida, né, Beto? Mudaria. Você conseguiria dar um conforto melhor pra sua família. Você que conseguiria ter um lazer diferente do que você tem hoje. Você que conseguiria transformar a vida de pessoas ao seu redor de alguma forma, ajudar, que é o que eu faço muito isso hoje. Ainda tem isso, ó. Isso aí, mais uma coisa que Deus tocou em mim e que eu, cara, eu tenho prazer hoje de transbordar, de servir as pessoas que estão, assim, próximas de mim, entendeu? Eu tenho prazer. E quanto mais eu faço isso, mais a vida me devolve, cara. Rapaz, que doideira que é esse Deus, irmão. Quanto mais eu sirvo, quanto mais eu transbordo, mais a vida me devolve. Fantástico. E tá escrito isso lá, né? É dar e receber, né? Isso. Dar e receber, cara, isso. Cara, a Bíblia não falha, né, cara? A gente que não dá atenção, mano. É verdade. Cara. Intenção? Fica de lado, irmão. Fica de lado. Ficou tantos anos na minha vida, né, cara? E hoje, cara, tem uma galera que me conhece lá de trás, né? Porque, cara, pessoas fazem parte da nossa vida até um certo ponto, né? Mas teve um propósito para aquilo ali. Só que o que eu vejo hoje é o seguinte. Muitas pessoas que fizeram parte da minha vida naquele propósito, naquele determinado local ali, naquele lugar. Cara, ainda estão lá, irmão. Tá entendendo? E são essas pessoas que na maioria das vezes vêm dar tapinha em mim e falar, pô, Rodrigão, que é isso, que não sei o que, não sei o que lá. Porque elas não conseguem compreender que eu não tô lá mais. Eu mudei, entendeu? Eu mudei, eu evoluí, eu avancei. Será que é difícil pra elas ver isso? É, sim. É difícil. Claro, porque, cara, de uma certa forma elas conheceram o outro Rodrigo, né, cara? É. E abaixa a autoestima delas, né? Elas falam, sim, caraca, sim. Rodrigo veio do mesmo lugar que eu. Sim. Ele cara, tá tem uma frase que diz assim, né, irmão? Eu não acredito nessa frase, eu prefiro não acreditar, mas ela existe. A inveja nasce na intimidade, tá? É. A inveja nasce na intimidade. E a galera, assim, a galera não tem temor, né, cara? A mão de Deus, entendeu? Eu sei porque eu não tive. Eu estive lá, também não tive. E tudo assim, Deus é muito justo porque tu planta, né? É a lei do plantio e da colheita, né, irmão? O que você plantar, tu vai colher. Ele é tão justo, cara, que se você plantar algo bom, ele vai te dar 10 vezes. Se tu plantar ruim, ele vai te dar justo. Ele vai te dar a mesma proporção. Só que você que escolhe o que tu quer. Tudo que eu plantei de coisa assim que não foi pra edificar, veio na mesma proporção. E quando eu comecei a entender que, cara, eu preciso fazer o correto. Então, tudo começou a dar certo. Doideira. É, cara, e a gente vai vivendo, né? A gente tá ali estudando às vezes, tá procurando conseguir alguma coisa, chegar até um determinado lugar. E muita gente deve passar por esse processo. Muita gente não, acho que todo mundo passa por isso, né? Tá ali. E você fica naquela comparação, né? Tipo, ah, fulano, ele chegou mais rápido do que eu. E as pessoas passam por esse processo, ela tá ali tentando, tá estudando, e ela percebe que o resultado não vem. Mas a colheita para uma pessoa é sempre diferente do que a da outra, né? A gente não pode ficar se comparando. A gente tem que fazer o nosso... A gente não pode fazer o que a maioria faz a todo momento, né? Exatamente. A gente se compara. E, cara, que engraçado. Falando em comparação, eu vou citar uma parada. A todo momento a gente tá se comparando. Ih, rapaz, aquele artista lá, aquele não sei o quê, aquele cara que não sei... Cara, são pessoas comuns, cara, que foram lá e fizeram aquilo que você não tem coragem de fazer, pô. Cara, o mundo tá aí fora. Depende da tua frequência, da tua intensidade. Entendeu? E quanto mais você ficar tentando viver uma vida que não é tua,
tu acaba esquecendo da tua, irmão. E aí que vem o poder do não. Exatamente, tu tem que buscar o teu sonho, cara, não deixar nada se distrair ao teu redor. Avançar, meu irmão. As pessoas, principalmente hoje, né, cara, na internet, a galera fica muito conectada aí nas situações e tal, de pessoas que prosperaram assim e tal, né? Aí fica naquela noia, né, pô, aquele cara, o carro daquele cara, a vida daquele cara, a casa dele e tal. E a tua, pô? Vai mudar tua história, rapá. É possível sim. É você que não acredita em você, no teu sonho, rapá. Você é capaz, sim. Só que não se movimenta, irmão. Mas aí que tem tá. Tem que executar, tem que ter atitude, rapá. É aí que tá, a pessoa tá envolvida lá no ambiente que a galera fica ali alimentando o que é segurança. Ah, você nunca vai crescer na vida. E a pessoa vai absorvendo aquilo ali e ela acaba instalando. É como se fosse um programa, né? Todos os dados, as informações que ela vai absorvendo do ambiente que ela vive, vai criando o eu dela. Então ela acaba não prosperando. Agora, cara, você conhece alguém assim que conseguiu mudar de vida? Tipo assim, estando num ambiente que não era favorável pra ela? Sim. A partir daí, você conhece? Sim. Sem se conectar com ninguém pra poder aumentar a frequência dela? É, não. Não. Tem que se conectar. Teve que ter essa questão do ambiente. Tem que se conectar. E aí que a gente vê, né? Só que, sim. O ambiente, como sim, é que pô. Faz toda a diferença? Cara, né? Faz toda a diferença, irmão. Eu vou te falar. Se você. Ó, eu vou falar assim. Uma linguagem figuradíssima. Se você pegar um filhote de águia quando nascer. É, faz essa cara não. Filhotinho de águia, quando nascer, botar no meio das galinhas lá, ele vai ciscar. Já ouvi isso aí. E é real, pô. É. Se você pegar também um pintinho e botar no meio da águia, vai voar. Pô, mano. Você é... Cara, eu escuto isso a minha vida toda, eu nunca dei atenção. Hoje eu te falo, é fantástico. Ué, eu vou te perguntar pra você, pô. Você, Beto Júnior, hoje é a média das 5 pessoas mais próximas. Sua. Pode fazer. Sua. Ó, e você é a média nos 4 pilares, tá? Uhum. Se você é casado ou tem namorado, enfim, o teu grupo também, tá tudo namorando ou casado. Faz aí, pode ter uma exceçãozinha dessa regra, mas por via de regra é. Todos estão na mesma condição financeira. Uhum. A maioria alinhado com o mesmo propósito espiritual. Uhum. E físico também, saúde física e mental. Uhum. Os caras estão tudo na academia junto. Meu irmão, pode olhar os grupos. Cara, a gente dividido em grupo. Olha que doideira. Quando eu era militar lá, os grupos tinham, né? Rapaz, eles andavam igual, falavam igual. É perceptível, a roupa é igual. Aí tem os representantes, o cara também se posiciona igual. Tem os médicos, tem os advogados. Pode ver que é tudo grupo. Nós somos grupos. Nós somos divididos em grupos. Em tribos, né? Tribos, meu irmão. Tu é tem como que se fosse o lobo, o leão, sim, a galinha. Sim, sim, pô. Tem que se conectar. Cara, se tá numa tribo que não tá dando resultado, tem que ir pra outra tribo, meu irmão. Porra, eu fiz isso a minha vida toda, cara. Você já fez parte da tribo dos franguinhos ou você... Não, é sacanagem, pô. Porra, até que sacanagem. Porra. Aí, pô, tribo de franguinho, o quê, porra? Franguinho, não. Cara, mas é muito do... Ô, Beto, é muito do... Não, você nunca avançou assim, não evoluiu de frango pra leão? Você teve uma evolução, né, baseado mano, no ambiente. Mano, cara, eu nunca fui franguinho, tá? É. Irmão, eu podia até tá até num ambiente de franguinho lá, mas eu tentava sair daquele ambiente ali, tentava virar um leão. Mas agora, pra você sair dali, você teve um conhecimento que fez você sair? Uma pergunta rápida, assim. Você teve alguma motivação? Você aprendeu alguma coisa ou você saiu porque você achou que tinha que sair ou simplesmente aconteceu assim por destino? Cara, a grande maioria, eu saí porque eu vi que não, aquilo ali não era pra mim. Uhum. Entendeu? E eu tinha um exemplo de alguém. Uhum. Que tava em um nível diferente, e fazendo algo diferente, que eu falava, cara, eu também posso fazer. Minha representação foi assim, né, cara? Entendeu? A representação foi exatamente isso. Tinha um colega que ele era representante, enfim, hoje ele nem atua mais. Mas era um cara que eu vislumbrava. Falava, pô, o cara realmente tem uma condição fora da curva aí, de vida. E a profissão era representante comercial. E aquilo me motivou pra entrar na representação. Uhum. Eu vou, assim, vou deixar até agora pra galera aí, que é, você que é vendedor, né, que trabalha... diversos segmentos, drogaria, padaria, farmácia, você que, enfim, quer realmente mudar sua vida, ter tempo e quer se tornar um representante comercial, a gente vai estar falando sobre isso também aqui, porque não é tão simples você se tornar um representante comercial, entendeu? Uhum. Eu vou ensinar, tem um passo a passo como é que você se torna um representante.
Como se tornar um representante comercial fora da curva. Isso aí, de sucesso. Isso aí a gente vai ensinar. Só que 90% é a atitude da pessoa. Rodrigão, tem uma pergunta boa aqui para você, cara. Fala tu. Se você tivesse... começando não, vamos voltar lá atrás. Imagina que você começou na representação comercial hoje. E você não tem o resultado que você não tem o carro que você tem. Você não tem o telefone que você não tem nada. Você tá morando lá naquela kitnet. E com a experiência que eu já tenho. É, você tá morando lá numa kitnet, isso aí. Com o conhecimento que você tem. E eu morei na kitnet, tá? Sim, morei. Quando eu comecei na representação. O que você faria para poder chegar até onde você chegou? Você tem alguma dica assim para passar pra galera? Se você for a primeira vez daqui do Rio para São Paulo, tu vai demorar mais a chegar, porque tu não conhece, né, caminho e tal. Exatamente. Apesar que hoje tem GPS e tudo, eu esquece. Tu vai demorar. Não sei onde tá o espaço. Se tu for a segunda, tu vai mais rápido, não vai? Uhum. A terceira? Mais rápido. Então, beleza. O que eu tenho pra dizer pra galera? Hoje, se me tirarem... galera, se me tirarem hoje, Beto, tirar minha carteira de cliente e eu começar do zero, eu chego rápido no meu número. Sabe por quê? Porque eu já passei pelo caminho. Uhum. Eu já entendi como é que funciona a engrenagem. Eu já sei fazer. Eu tenho atalhos pra fazer. É só a pessoa fazer, pô. Eu consigo tornar o caminho dela mais rápido. Entendeu? Depende da intensidade que ela vai executar. Uhum. Mas eu dou passo a passo. Eu tenho a mina. Eu tenho um mapa do tesouro, tá aqui, ó. Pra tu chegar. Aqui vai ter uma pedrinha, aqui vai ter isso. Eu vou te ensinar a lidar com isso aqui. E aqui tá o ouro. Vai chegar muito mais rápido. Como que eu ensinar? Chegar muito mais rápido. Então, pelo que eu entendi aí, você pra chegar nesse processo mais rápido... Passei pro... Pelo que você falou aí... Muita coisa. A maior habilidade, a maior técnica de vendas que você usava era o relacionamento, né? Sim, relacionamento. O principal de tudo. Principal. Então, você usar a intensidade, a disciplina e relacionamentos. Fazer sim, o principal sim. de tudo, relacionamentos. Sim. Aí tem um monstro. Além disso... Aí tem um monstro na venda, pô. Além disso, ser verdadeiro com os clientes. Sim. Compromisso e coerência. Exatamente. Entrega e se você também. Perguntar os meus clientes hoje, eles vão falar isso aí. Uhum. A maior qualidade dele. Cara, atendimento é absurdo, rápido, dinâmico. A gente confia 100% nele, porque o que ele fala é verdade. Ele doa quem doer, eu vou falar a verdade. E isso aí, cara, a galera me elogia por isso hoje, né? Uhum. E quem não entende num primeiro momento, num segundo vai entender. Pô, cara, o cara falou a verdade. Ele podia ter mentido que o fulano, não sei o que, aconteceu isso, o caminhão quebrou, mas não. E saber lidar com não também, né? Mas não é 11? 11? Não, é... É 11, pô. Ah, tá. 45. Tá entrando na parte de encerramento. Ah, sim. Ah, tá. Pô, pra finalizar então, cara, Já? Que isso, cara? Não vai finalizar não agora? Já finalizar? Não acredito, pô. Falta quanto aí, Jeff? Não, eu sei, cara. Tô sacaneando, né, mano? Falta 2 minutos. Não, 2 minutos. Pô, cara, eu vou te perguntar então. Galera, finalizar só esse aqui, tá? Porque isso aqui é só o começo. Começo de uma trajetória fantástica que vai fazer você desse lado se movimentar e realmente avançar. Pode esperar da gente isso aqui. Vai. Espera. Eu vou até tirar um pouquinho isso aqui. Me agoniou. Vamos fazer agora então, Rodrigão, isso aqui. Então, Rodrigão, dá uma dica pra galera aí. A galera que quer avançar rápido aí, prosperar, chegar ao sucesso. Ser aí um segundo Rodrigo Corvelo. Eu acredito que ninguém vai chegar a ser... Pô, mano, vai, ser vou ninguém, te falar. Né? Vai até cada um tem sua... Mas agora, qual dica que você daria aí pra galera? Cara, vamos lá. Façam sempre mais. Sempre mais? Sempre mais. A grande diferença no Rodrigo Corvelo hoje é porque ele faz. Ele faz e faz com intensidade absurda. Tá? Porque cada vez que eu olho pra minha família, é o combustível pra eu querer fazer mais e avançar e melhorar minha condição de vida. E pros meus amigos também ao meu redor, tá? Uhum. Então, eu digo assim pras pessoas, cara, se conectem a pessoas que estão acima do nível de vocês, né? Isso é fundamental. Façam, busquem encontrar o mais rápido possível o propósito, tá? Uhum. De vida, porque a partir do momento que você encontra o propósito, você não trabalha nenhum dia da tua vida, que é o prazer de você fazer aquilo independente, né? De ser trabalho ou não, eu nem levo meu trabalho hoje como trabalho. E cara, muda a história de vocês, sabe por quê? Por passar por essa vida, por passar, cara, não faz isso não. Deus tem um projeto maravilhoso pra cada um. E tem esses atalhos a se seguir. Cara, faz isso. Avança. Tem pessoas do teu lado que apostam mais em você do que em você. Uhum. Então faz por elas, pô. É esse o recado. É esse o legado que eu quero deixar, entendeu? Que, cara, é possível sim a mudança de vida.
dependendo do preço que você está disposto a pagar. Uhum. Beleza? Galera, a gente vai ficar por aqui hoje. Foi um prazerzão conhecer um pouco aí. É, na verdade, conhecer não, né? Trocar essa figurinha com o Beto Júnior, que é um cara que é altamente capacitado aí em comportamento humano. Beto, a gente vai se conectar com certeza, né? Mais vezes aí. E queria me despedir da galera. Semana que vem tem mais. Pode preparar que semana que vem a gente tem realmente mais conteúdo. Toda semana aqui no AvançaCast eu vou estar trazendo alguém desse segmento de vendas, de empreendedorismo, de motivação, tá? Principalmente figuras aqui da região, porque primeiro eu quero me conectar bastante com a galera daqui, com essa energia aqui da região dos lagos, para poder estar conhecendo um pouco da história de vida de muitos empresários aí, pessoas de sucesso aqui, atletas, enfim. Vou trazer, cara, gente de tudo que é nicho, só que com uma coisa em comum, que é exatamente o que eu falei para você. Que tem disciplina, foco e colocam realmente o sonho deles em primeiro lugar. Pô, legal. Então, cara, ó, não se desconecte do Vamos Avançar do podcast, porque isso não é nada ainda. A gente vai avançar demais. Vambora. Rodrigo, só lembrando aí, passa o seu Instagram aí pra galera. Isso então, legal. Seu Instagram aí pra galera que quer seguir aí, acompanhar e avançar cada dia mais aí com o Rodrigão. Isso aí, galera. Pra você que tá desse lado, que quer acompanhar a gente nas redes sociais, tá? Vai lá e se conecta no nosso Instagram, que é @curvelorodrigolopes. Não é, né? Olha lá. Eu não sei, tá vendo? Eu não sei no Instagram. Rodrigo Curvelo Oficial. Não, porque cada vez tem uma porra. Cada vez é um. Galera, e aproveitar a oportunidade pra você que tá desse lado. Pô, se conecta a gente nas redes sociais. É super importante que vocês se conectarem, tá? E compartilharem com o máximo de pessoas possíveis. Vão lá no Instagram, @RodrigoCurveloOficial. Vai também no TikTok, que tá bombando, hein? TikTok nesse projeto que tem 5 meses, a gente tá chegando a quase 25 mil seguidores, que não é nada ainda. Eu sei que desse lado tem muitas pessoas ainda que querem realmente avançar, que querem fazer parte desse grupo de pessoas no mesmo propósito. Então vai lá, toma essa primeira atitude, avança. Se conecta a gente no Instagram, no TikTok. Vambora. E no YouTube também, porque o AvançaCast também está lá no YouTube. Beleza? Conto com vocês. Isso aqui é o primeiro de muitos. A qualidade do Rodrigo Curvelo, sou imparável. Então o AvançaCast jamais vai parar. Vamos avançar! Bora! Vamos!